com mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje é muito especial, porque hoje estou aqui para gravar um vlog, o primeiro vlog de piscina deste ano. Yay! Então, para quem é novo no canal e não sabe, eu tenho uma piscina, tá? Não é uma piscina de encher, é mesmo daquelas piscinas fundas que vocês já vão ver. Então, os seguidores mais antigos do canal já sabem que eu no verão gravo vários vídeos na piscina, e eu estou aqui para gravar o primeiro vídeo deste ano na piscina. Então a piscina já está cheia, totalmente cheia. Então agora eu vou dar o... não é o primeiro banho, vai ser o meu terceiro banho deste ano, mas vai ser o primeiro banho com vocês, não é? Então eu já estou aqui com o fato de banho, tudo pronto, e agora eu vou para lá. Então se vocês querem ver o nosso primeiro banho na piscina, como eu já é o terceiro, mas aqui com vocês é o primeiro, venham comigo. Então pessoal, agora já estou aqui com a minha toalhita e agora vou para a piscinita. Está muito boa, e agora eu vou convidar-vos para vocês virem também mergulhar. Vamos lá mergulhar também.